Caros alunos e alunas, estamos aqui para fazer um comentário breve sobre as impressões feitas agora, obtidas na última prova feita domingo de juiz de direito aqui no estado do Rio Grande do Sul. E assim como os outros professores tiveram impressão, foi uma prova bastante diferente, todos vocês puderam perceber isso, das últimas provas feitas aqui no estado para juiz de direito. Uma prova que englobou, na verdade, uma banca diversificada, uma banca diferente, e que cobrou, sem dúvida alguma, matérias, digamos assim, de forma mais abrangente, cobrando aí doutrina, cobrando posições bem práticas, bem do dia a dia do julgador, o que demandou, sem dúvida alguma, um conhecimento, digamos assim, mais aprofundado. Ela destoou, sem dúvida alguma, das últimas provas, mas uma questão ficou bem clara, como a gente dizia nas aulas aqui, na Verbo Jurídico, a questão primordial do conhecimento da lei. Claro, um pouco mais aprofundado, como a gente sempre dizia, os entendimentos consolidados dos tribunais superiores, e falo isso na parte de penal e processo penal, embora, claro, muitas das matérias afetas a parte geral, o professor Davi André, que caminhou com vocês também aqui na Verbo Jurídico, mas a parte que tocou a mim, certo, que foi pouca, enfim, mas que também foi objeto de questionamento na prova, enfim, a parte da LEP, a parte da aplicação da pena, embora, claro, tenha predominado na parte de direito penal a parte geral, como eu também já dizia isso na aula para vocês, né? Estudem a parte geral, porque ela vai ser cobrada de vocês. Mas eu tenho a certeza, e fica aqui o recado para todo mundo, para todos os nossos alunos e alunas que nos acompanharam aí há bastante tempo, certo? De que o estudo ele englobava sempre os entendimentos consolidados, sumulados dos tribunais superiores, as questões que nós fizemos juntos, e, acima de tudo, a leitura da lei, que nos dá aquela segurança final para a gente saber. Agora, claro, a prova da forma como ela foi feita, de alternativas 1, 2, 3, 2, 3 e 4, tanto que quando a gente comentava isso em aula, né, eu ponderava com vocês, esse tipo de prova é uma prova cansativa, todos nós sabíamos, porque as questões se multiplicam. O que eu pude perceber, também em penal e processo penal, questões bastante minudentes, especificadas, certo? Ele foi, como eu costumo brincar, mas é bem sério isso, ele foi na pleura do candidato, certo? E eu penso assim, uma prova, digamos assim, que cobrou mais conhecimento, no sentido de ser mais abrangente, não tão decoreba, certo? Eu achei que isso foi um ponto positivo, né? Numa visão geral, talvez para os candidatos, uma prova um pouco mais difícil, mas eu fico aqui com a tranquilidade de que nós fizemos essas questões, nós abordamos esses conteúdos e os nossos candidatos, aqui os nossos alunos, foram bem preparados, porque nós esperávamos uma prova nesse sentido, porque nós fizemos as questões e trabalhamos os conteúdos, todos eles. Os professores aqui trabalharam isso em todas as áreas, e penal e processo penal, sem dúvida alguma, nós fizemos as questões em aula, nós revisamos os conteúdos, enfim, né? E estamos esperando aí que nós tenhamos aí um ótimo índice de aprovação, e já convidando todos vocês, certo? Os aprovados, enfim, que venham para a segunda fase aqui na nossa escola, porque o nosso investimento, enfim, a nossa dedicação vai ser a mesma, melhor ainda, cada vez mais aprimorada para essa segunda fase. Então, preparem-se, estudem e contem conosco como sempre. Fiquem com Deus e um bom dia a todos e até a próxima.